Yo acho que en un encuentro como este, en un festival como este, acho que deberíamos en este momento exactamente decir quién son, quién ten sido, quién persisten en ser los reales sujetos de nuestras culturas, de nuestros valores, de nuestras vivencias humanas, culturales, sociales. ¿Quién son? No son nuestras élites. Bem-vindo, professor Miguel Arroio. Muito obrigado por aceitar o nosso convite para participar aqui da programação virtual do FLI Araxá 2023. O festival, esse ano, ele tem um formato digital e tem um formato também presencial. Então, essa nossa conversa, ela vai ser gravada e vai ser disponibilizada a partir do dia 5 de julho, data da abertura do festival, que tem uma programação bastante ampliada, tanto das conversas virtuais quanto uma programação presencial na cidade de Araxá. Então, muito obrigado por aceitar essa nossa conversa, o nosso bate-papo. O festival esse ano, ele tem como tema central educação e patrimônio cultural. E a gente, nessa programação virtual, vai discutir 12 subtemas relacionados à educação e o patrimônio cultural e as vivências culturais como herança formativa, as vivências culturais como matriz de formação humana, né? Questões que você tanto trabalha na sua trajetória como educador. Nós escolhemos como subtema para trabalhar aqui, discutir com você hoje, o caráter formador do patrimônio cultural como um bem coletivo. E para iniciar essa nossa conversa, eu queria falar um pouco dessa sua trajetória como educador e como que as matrizes de formação relacionadas à cultura, às vivências culturais, ganharam centralidade nas suas discussões em torno da educação. Ou seja, como relacionar a educação e o patrimônio cultural? Como relacionar a formação com a identidade, memória e as vivências culturais que os coletivos, né, constituem, constroem no seu cotidiano? Então, para começar, eu queria que você falasse um pouquinho, né, das vivências culturais como matriz de formação humana, considerando a dificuldade da gente identificar a diversidade dessas matrizes culturais. E qual é a relação da gente identificar essa diversidade e essa pluralidade de matrizes culturais em relação à escola, ao espaço convencional identificado como um espaço de formação. Essas vivências culturais estão presentes na escola? Estão apenas presentes na escola? Ou ampliam esse espaço, né, da escola do ponto de vista da formação humana? Vamos lá? Vamos lá. Tem uma taxa aqui, esta reunião está sendo gravada. Pode tirar isso, não? Bom, vamos lá. Em primeiro lugar, obrigado, obrigado a você, Michele, obrigado a todos os organizadores deste festival aí de Araxá. Muito obrigado pela oportunidade de dialogar com vocês. E dialogar sobre algo que é central, não só na minha vida, é central hoje. Este podia ser já o início de nossa conversa. Será que estamos em tempos de afirmação de identidades culturais? Será que estamos em tempos de um Estado de direitos educador? Ou estamos em tempos de um Estado de mercado, do capital, desse educador? O que aconteceu com o MEC? O MEC passaram ministros e ministros e ministros e não ficamos sabendo de nada. A educação lhe será estranha.
E que aconteceu com o Ministério da Cultura, já que falamos em patrimônio cultural? Cadê a cultura? O gato comeu. Para onde que foi a cultura? A cultura que sempre esteve vinculada à educação, Ministério da Educação e da Cultura, MEC. O C de cultura virou C de conteúdos. E de conteúdos fajutos, de conteúdos pobres em conhecimento, pobres em cultura, pobres em valores, pobres, como você falava, Michele, em vivências humanas. Então, neste momento, colocar-nos essa pergunta: será que estamos em tempos de vivências culturais? Eu diria para vocês que, apesar do Estado ter desterrado a cultura, apesar do Estado ter desterrado até a educação, apesar de tudo isso, ou por causa exatamente de tudo isso, é que as vivências culturais foram mais radicais. Eu acho que neste momento teríamos que nos colocar que capacidade têm os coletivos sociais, os coletivos mais marginalizados em nossa história, de manter suas vivências culturais, de repor suas vivências culturais até em tempos de desmonte do Estado de Direitos e da cultura. Este ponto me parece muito importante pensarmos. Por quê? Porque às vezes pensamos os coletivos sociais, étnicos, raciais, populares, os sem terra, os sem teto, os sem lenço e sem documento, pensamos apenas como destinatários de nosso movimentos culturais, de nossas culturas, de nossos saberes, de nossas. Neste momento, insisto, acho que temos que aprender essa lição. Quem Como manteve se a eles cultura? fossem, como se eles fossem incultos, sem cultura e sem Exatamente. matrizes de formação dignas de serem reconhecidas pelos espaços formais ou pelo próprio Estado e as próprias políticas públicas. Exatamente, exatamente, exatamente. Talvez uma das coisas muito importantes na história da cultura e na história da educação, na história da formação, afirmação humana, é que quanto mais são, diríamos, decretados incultos, mais afirmam suas culturas. Quando são mais decretados sem valores, mais afirma seus valores. Quando são mais decretados, sempre fora da nossa história, desde o grito Terra vista, tem gente atrás da moita, não são gente, não são humanos, mas se afirmaram gente e se afirmaram humanos. Esta dialética é muito interessante. Eu acho que num encontro como este, num festival como este, acho que deveríamos neste momento exatamente dizer quem são, quem tem sido, quem persiste em ser os reais sujeitos de nossas culturas, de nossos valores, de nossas vivências humanas, culturais, sociais. Quem são? Não são nossas elites. As elites, ao contrário, as elites se fecham na cultura, desterram a cultura, desterram o patrimônio cultural, desterram a educação, desterram os valores, impõem seus valores. Mas, diante dessa imposição, o que nós percebemos que em todo este tempo, em toda esta história, no tempo da colônia, no tempo do império, no tempo do império que decreta independência ou morte, no tempo até da nossa República. República, até nesse tempo, o que nós percebemos que há outros sujeitos, com outros valores, com outras culturas, sujeitos de formação, de afirmação, de serem humanos,
de serem culturais, de serem sujeitos de valores, de ética, de resistências. Este ponto, já digo, me parece fundamental em um momento como este, deste festival. É por aí que vamos nos Então, adiar. a gente pode então considerar que as matrizes de formação humana relacionadas às vivências culturais, elas são tão fortes que, além do reconhecimento da sua diversidade e da sua pluralidade, elas também são formadoras no seu aspecto de resistência e luta pelo seu reconhecimento ou por seu direito a essas vivências. Exato, este ponto que você levanta, Michele, que deverá ser central, no meu entender, nesse festival, é qual é o peso histórico da cultura como matriz de afirmação, de formação, de valores, de identidades, de patrimônios? Qual é o peso da cultura? A cultura, para mim, é a grande matriz. E quem vai nos dizer isso é, sobretudo, Paulo Freire. Paulo Freire não fala muito em conhecimento. Paulo Freire fala muito mais em cultura. Infelizmente, nós, na área da educação, falamos mais de conhecimento, e agora já vimos, e que conhecimentos? Currículos por competências, currículos para ser competentes para disputar o mercado. Em tempos de um estado de mercado, o único que se espera da educação é que prepare competentes disputadores do mercado. E la cultura. A cultura sempre na história foi muito mais radical. E a encomenda mais radical que vem sempre em todos os paradigmas pedagógicos sempre foi para formar sujeitos culturais. Para entender os processos de formação dos sujeitos culturais. Não tanto do conhecimento, não tanto do letramento, a idade certa para entender um pouquinho mais a base nacional comum, cada disciplina. E veja, a Paideia, que é o primeiro momento da pedagogia, qual era a função da pedagogia, encomendada à pedagogia? Formar o sujeito, desde a infância, o sujeito da polis. Mas a polis naquela época não era uma questão só de conhecimento. Era como você falava, Michele, era uma questão de vivências, de participação, de reunir-se todos na praça para discutir os rumos, o sentido, os valores da polis. Veja, formação da infância como sujeitos da polis era, sobretudo, formação deles como sujeitos de valores, sujeitos de cultura, sujeitos de posturas, sujeitos de vivências dentro e de participação dentro da polis. Tudo isto, lamentavelmente, foi perdido. Eu acho que num momento como este, em que isso foi perdido de maneira muito radical, porque nós víamos conquistando isso, antes deste governo que está saindo, tá? Antes nós já víamos discutindo qual é a função da escola. Vocês lembram da escola plural? Eu fui secretário de educação aqui, instituímos a escola plural. Depois a escola Candanga, a escola Sem Fronteiras, a escola Cidadã, a escola. Qual era a função que nós queríamos para a escola? Era a formação integral, educação integral e integrada. Educação integral do ser humano na integralidade, na totalidade de suas dimensões humanas. Formação intelectual, sim. Formação ética. Sim, formação cultural, formação moral, formação identitária, de gênero, de raça, de etnia, de classe, esta de lugar. Então, esta ideia se perdeu. E que bom que vocês agora, neste festival, estão se colocando e tentando recuperar essa pluralidade de dimensões que nos constituem como cidadãos, que nos constituem como identidades culturais, que nos constituem como identidades éticas, como identidades coletivas. Parabéns a vocês neste sentido. Quando a gente pensa, então, nessas matrizes de formação humana, nessas vivências
e numa ideia de um espaço da escola que pense uma formação que vai além dos conteúdos ou de uma única história ou de uma única cultura, né, que deve ser entendida ou reconhecida. Quando a gente pensa que o patrimônio cultural, considerando cultural, ou seja, ele carrega dimensões plurais, conhecimentos e vivências também plurais, que são, de alguma forma, construídos, vivenciados, referenciados em termos de valores físicos, simbólicos, para além do espaço da escola. Por que que eu estou falando isso? Durante muito tempo, a gente tinha uma ideia de que a educação patrimonial, ou para o patrimônio cultural, ela trazia conhecimentos, valores, né, que tinham que ser passados para crianças e jovens dentro da escola como parte do currículo. E como se essas crianças e esses jovens não tivessem, dentro da sua história, das suas vivências, trazendo conhecimentos, trazendo conflitos, vivências culturais que estão referenciadas para além do espaço da escola, que estão referenciadas nos grupos de vivência, seja da família, nos grupos de amigos, nos grupos que estão vinculados à religiosidade e a outras práticas culturais que fazem parte da vida daqueles estudantes, daqueles educandos, né? Então, como relacionar o patrimônio cultural dentro das dimensões, das matrizes de formação humana, tendo como base, como centralidade, as referências culturais plurais? Ou seja, como articular as dimensões do patrimônio cultural com o ambiente de formação mais convencional que é a escola? A gente conhece o patrimônio, vivencia o patrimônio só no ambiente da escola? Como que se dá essa relação? Esse ponto que você levanta, Michele, é muito, muito importante, porque veja, a escola, aqui na base nacional comum, em tudo, os currículos, em cada área, ela sempre recebeu essa encomenda: forme desde as crianças, nos jovens, nos adultos, até que chegam a ela, forme essa educação patrimonial. Faça com que eles se sintam membros da nação. Fala que eles aprendam não só na história, os fatos da nação, as grandes gestas nacionais, o declarar independência ou morte, toda essa. Não é só isso. A ideia era que eles se aprendam como sujeitos, membros de uma nação que tem sua cultura. Mas veja, aí é um ponto muito interessante. A escola que você está chamando a atenção, a escola nunca se perguntava se eles já são membros da nação, se eles já se sabem membros da nação e que saberes têm da nação. Ela não colocava isso. Ela partia dentro daquela visão que Paulo Freire nos chama bancária. O currículo é onde está o conhecimento. O professor é que domina esse conhecimento. O aluno é uma conta vazia. Uma conta vazia até de identidade patrimonial, de identidade cultural, de identidade nacional. Então, vamos, nas diversas áreas Tem do o currículo. direito de ter reconhecido dentro do próprio espaço da escola as suas vivências e a sua noção de pertencimento, né? Exatamente. Exatamente. Ele era bancária nesse sentido. Ele é um fora do espaço. Ele é fora da nação. Vamos ensiná-lo através das gestas da nação, da história da nação, através de participar no desfile do Dia da Pátria ou no hino, toda essa coisa. Vamos fazer com que ele se sinta membro da nação, que aprenda que ele é membro da nação e de que nação? A nação que supostamente era a pátria, o patrimônio. Este ponto é muito interessante. Por quê?
Porque, no fundo, a educação patrimonial na escola tinha esse caráter que Paulo tanto critica, de ser uma educação bancária, que considera eles vazios de identidades nacionais, de identidades políticas, identidades vazios, e só a escola que vai ser a que vai introduzi-los a ser o que você está chamando a atenção, e isto é muito importante, é que essa visão de educação patrimonial, como fez Paulo de uma maneira tão forte, tem que ser desterrada. E qual é a proposta que Paulo nos faz contra a educação bancária? Reconheçamos que cada educando, cada família, cada coletivo social, étnico, racial, cada membro da cidade, cada trabalhador, cada trabalhadora, seja nos campos, seja nas periferias, seja nas águas, seja nas florestas, ele já é sujeito de valores, de saberes, de culturas, de identidades. Tá? Então, esta me parece, esta que é a grande questão que agora temos que nos colocar. Desconstruir a ideia dessa bancária de patrimônio cultural para uma ideia de patrimônio cultural que reconheça em cada criança, cada educando, cada mãe que leva seu filho na escola cada dia antes de ir a trabalhar, ou cada pai que trabalha pendurado nos andaimes, que trabalha, reconhecer que eles são já sujeitos, sujeitos de cultura, sujeitos de valores, sujeitos de vivências desta nação. Por que que isso acontecia, essa visão patrimonial e bancária? Porque quem se julgou sempre o dono da nação eram quem? Nem sequer as mulheres. Era o pater familias. Era o poder pátrio. Olha, a palavra pátria não é mátria, é pátria. Ou seja, quem se apossou da nação, quem se apossou da cultura, quem se apossou dos poderes, quem se apossou de todo o patrimônio cultural e até quem se apossou dos sujeitos desta nação foi o homem pátrio, o homem patriarcado. Por isso que nós temos que discutir muito a ideia de patrimônio. A ideia de pátria, a ideia de patrimônio, elas são segregadoras, profundamente segregadoras. Não são segregadoras da pátria e não mátria, que segrega a mulher para parir, a mulher para cuidar, a mulher para... Mas quem define a nação? Olha o Congresso, olha o Supremo. Quantas mulheres tem? Quantas? E isso não só em termos de homem-mulher. Se vemos em termos de homem branco, de raça, e o homem negro, indígena, quilombola, dos campos, é terrível. Então, esta ideia, o patrimônio, para mim, tem que ser pensado não só como matriz de formação humana, tem que ser pensado como uma das matrizes mais violentas de segregação, de desumanização, de negar o direito à cultura, de negar o direito ao reconhecimento de que humano, de que cidadão, de que membro da pátria, e constrói a pátria com seu trabalho, com sua... Quem trabalha no campo, quem trabalha produzindo para o agronegócio, não vai aparecer como o dono da pátria. Mas quem, o agronegócio vai, o capital vai. Percebem? Isto é muito interessante. Ou seja, temos que discutir com muita profundidade o caráter segregador que é inerente à própria ideia de pátria e de patrimônio. É, a própria noção de patrimônio, ela carrega não só uma visão do termo, né, no sentido de ser do homem, né, do pai, mas também o que é digno de ser transmitido como herança, como propriedade, e que é uma noção completamente diferente, por exemplo, né, das comunidades indígenas, comunidades e povos indígenas, das próprias comunidades quilombolas, que trabalham com uma outra noção. Primeiro, negam essa ideia de propriedade, ou seja, isso não é um valor constituinte na sua matriz
cultural, na sua matriz de vivência. Ou seja, a propriedade não é condição para a vivência da cultura, ao contrário, né? E, ao mesmo tempo, trazem uma diversidade de formas de viver e de transmitir seus signos, sentidos e valores sociais, né, como herança, muito diferente, né, do que a gente compreende e traz para dentro das políticas públicas, seja a política de reconhecimento do patrimônio cultural, seja a própria política de educação, né? E como você bem colocou, elas se entrecruzam, né? Ou seja, elas têm um caráter transversal que é muito forte, né? Seja no sentido de ampliar e reconhecer essa diversidade e pluralidade, seja no sentido de ser usada para segregar e não reconhecer, né, essa pluralidade e esse lugar na história, né, desses coletivos, né? Então, como que você entende que se estabelece essa relação entre educação e patrimônio cultural, pensando o patrimônio também como educador, ou seja, o caráter formador desse patrimônio cultural, ele perpassa hoje, ele perpassa essas matrizes de formação humana dentro da sua pluralidade ou diversidade, ou esse caráter formador se dá muito mais, como você falou, no campo das lutas, das resistências, né, por esses direitos, por esse lugar de reconhecimento desses grupos que compõem a diversidade da nossa história, da nossa cultura, né, e de matrizes de formação que estão presentes na nossa sociedade. Eu tocaria nesses três pontos que você está colocando, muito importantes. Ou seja, como é possível fazer com que o patrimônio cultural, outros patrimônios culturais, sejam educadoras, educadores? Eu diria, a primeira coisa que você já sugere, Michelle, acabando com a ideia de propriedade. O conhecimento, as vivências, os valores, as identidades não são propriedade. As identidades dos indígenas não foram propriedade dos colonizadores. As identidades dos trabalhadores não são propriedade do patrão. As identidades, inclusive das crianças, jovens, adultos que chegam às escolas da educação infantil, da EJA, não são propriedade nem do gestor, nem do educador. Isto é muito importante. Ou seja, o campo da cultura, o campo das identidades, o campo das vivências humanas, culturais, éticas ou antiéticas, até o campo dos sofrimentos humanos, o campo das opressões, não são propriedade de ninguém. Se alguém tem direito a ser proprietário, é quem as vivencia, quem as padece, quem as luta. Este me parece um ponto muito importante. Temos feito das identidades humanas propriedades do mercado. Isto é uma coisa, e isso está muito forte agora. Eu tenho um texto que estou digitando, que é o desmonte do Estado de Direitos Humanos, a imposição do Estado de Mercado e do Capital. Quando veníamos lutando o Estado de Direitos, veníamos lutando porque o Estado reconhecesse que os seus membros da nação, como cidadãos, como humanos, como em sua diversidade, fossem reconhecidos sujeitos deles, proprietários de seus direitos, de seus saberes, de seus valores, de suas identidades. Tudo isso foi destruído. E se impôs um estado de mercado em que tudo passa a ser mercantilizado. Até a infância é mercantilizada. Até a educação é mercantilizada. Estou escrevendo um texto dizendo o Estado de mercado impõe currículos do mercado. Isto teríamos que ter muito cuidado. Falamos muito em educação meritocrática, méritos, mas por que pensamos muito dessa maneira? Por quê? Porque sempre partimos do suposto de que os pobres são pobres por culpa deles, porque não têm mérito para trabalhar. Ou têm mérito para sobreviver.
As empregadas domésticas, 10 milhões, não tem mérito para isso, tem que ir todo dia bem cedo. O que está pendurado recolhendo a basura, não tem méritos. Vamos tentar dar mérito para ele pela educação, educação meritocrática. Isto é terrível. Convertemos os seres humanos em mercadorias, e não só mercadorias, mercadorias que não têm nem condição de ser mercantilizadas. Temos 40 milhões que estão no trabalho informal, não têm nem forma de trabalho, além dos 20 milhões que estão no sem trabalho porque foram jogados fora. Esta é a realidade. E dentro de uma lógica, por exemplo, né, das comunidades indígenas, o mundo é transformado no mercado, né? Ou seja, Claro. não é só o ser humano, enquanto separado, né, da natureza ou do ambiente que a gente vive, né? A ideia é que estamos todos integrados dentro dessa lógica, ou seja, o ser humano, os animais, as plantas, as montanhas, ou seja, estamos dentro, tudo isso virou mercado, né? Tudo. Tudo se justifica em função de uma lógica de mercado, né? Isso que você fala é muito importante, veja. Estão agora lutando por reconhecer suas terras. E nós, só que era em 68, ou em 80, só isso. E o Marco, que Marco nem que marca? E aí vem os donos da terra, ou seja, os que se apropriaram durante todos estes anos por tantas terras, queimaram tantas florestas. Isso não, isso é mercado, isso eles estão produzindo. Eles tiram uma árvore, mas plantam milho, mas plantam abacaxi, mas plantam para exportação. Isso vem lucro, isso vem dólar, isso vem. Esta é a realidade. Estamos terrivelmente num estado de mercado, num estado de capital. Quando Lula fala, quase 40 milhões de famintos. Prioridade, o Estado de Direito, o direito a comer, primeiro direito humano. O direito à vida, primeiro direito humano. E para o direito à vida, o primeiro direito é comida. Aí a bolsa cai, aí o dólar despenca, aí o sobe. Entende? Ou seja, como que dizendo, o capital diz: Lula, para de ser romântico. Esta terra não só tem palmeiras, esta terra tem donos. E este Estado tem donos. E estes donos vão resistir para que se restabeleça um Estado de direitos, sobretudo para os direitos mais básicos do viver humano. Estamos nesses tempos, nós temos que entender tudo isso. Que interrogações vêm. Mas quando a gente vê, quando a gente escuta, né, a luta dos povos indígenas, por exemplo, né, contra o marco temporal e tal, ela é uma luta muito sofrida em todos os sentidos, porque, pela lógica deles, eles não são proprietários e ninguém é proprietário. Na verdade, o direito é o direito à vivência daquele lugar, porque eles são parte daquele lugar. Então, é o direito à vida como parte daquele lugar, como parte a árvore é, como o indígena é, como o rio é, como o animal, os outros animais que estão ali também são. Só que na nossa lógica e no nosso arcabouço legal, o nosso arcabouço legal, ele é carregado de uma lógica cultural que é colonialista. Ele é carregado de uma lógica cultural que quem tem direito à terra é quem é proprietário da terra. Então, os indígenas, para ter direito à vivência da sua cultura, eles têm que se render a uma lógica cultural do branco, que é a propriedade. Porque se eles não têm propriedade, eles não têm direito à sua vivência. Então, a própria luta pelo seu direito não é o direito à propriedade que eles lutam. Eles lutam pelo direito de viver como parte daquele lugar. Essa é a luta deles, né? E a gente vê como, mais uma vez, né, a discussão gira em torno da legalidade de se fazer proprietários daquela terra para ter direito de usufruir dela. Então, É terrível, isso é é muito. muito cruel, né? Isso que você estávamos colocando, ou seja,
até a luta dos indígenas, ela é enquadrada no nosso marco. Isso. O marco legal deles é outro. Não é eles entrar no nosso marco. Isto é terrível. Veja, quase toda a educação, seja patrimonial, seja educação e conhecimento, seja educação inclusiva, incluir os excluídos. Mas eles não estão pedindo para ser incluídos no marco nosso, nem no marco de humanidade nossa. Por isso que eu tenho insistido que eles resistem e insistem em afirmar outra humanidade, outro marco humano, outra concepção de humano. Isto é muito importante. A educação para chegar aí vai demorar muito. Mas eu queria comentar estas duas coisas que você coloca. A lógica da propriedade do conhecimento, da propriedade até da condição humana, da propriedade da pátria, da propriedade do direito, da propriedade. Veja, quem vai dizer se eu tenho direito ou não tenho direito tem que ser alguém que está formado e que tem condições de dizer. Tem direito a essa propriedade ou não tem? É terrível. Ou seja, tudo se mercantilizou. E toda a formação que nós temos nas nossas universidades é para licenciar em campos de propriedade. Isto é muito sério. Você é licenciado em matemática. Você é o único que sabe matemática. Você é licenciado em história. Você é licenciado em direito. Você é licenciado em física. Você é licenciado. O sea, esa palabra no es solo licenciado en pesca, en pescar. No, esta, a nosa, a estructura de nuestro sistema educacional es profundamente mercantilizada. Esto es muy serio. Y siempre subiendo en degraus. Todo nuestro sistema educacional comienza por la educación elemental, hasta la educación superior. Y la educación superior, que antes era solo superior, ahora tenemos licenciatura, agora temos mestrado, agora temos doutorado, agora temos pós-doutorado, agora temos. Está entendendo? Toda essa parece uma pirâmide onde vai quem vai subindo, se não escorregar, se não fizer um percurso de escolarização regular, poderá ir subindo, mais um pouco, escorreguei, caí, cansei de tentar, então vai ser, sei lá, que pobre e pedir esmola. Então, isto é terrível. Ah, temos que fazer uma crítica radical a essa ideia de propriedade até do conhecimento. E há uma crítica radical a toda uma estrutura de conhecimento, a uma estrutura de educação que é mercantil, profundamente mercantil, formando mercantilmente. E Mas queria ela comentar. delimita, né? E ela se fecha, ela delimita muito mais do que se abre ao reconhecimento, né, de outras vivências e de outras matrizes de formação, em todos os Exatamente. aspectos, né? Você falou, por exemplo, da questão da escola, né? Como que a escola ela se fecha dentro de um ambiente escolar, né, e cercado, né, com muros, e esse aspecto material da escola, ele reflete também essa imaterialidade em relação ao conhecimento que se pretende também transmitir ali, que também é fechado, né? Quando você pega, por exemplo, uma comunidade quilombola, eles vão falar o seguinte: nós temos ali o nosso território. Mas o nosso território, ele é físico, mas ele não se fecha nele. Por exemplo, pode ter na cidade uma árvore, e aquela árvore é território sagrado para nós do quilombo. Ela está fora do quilombo, ela está fora daquele espaço, daquele território fechado, mas ela é nosso território. A Serra do Curral, por exemplo, você tem plantas ali que fazem parte de todas as vivências de comunidades quilombolas, por exemplo. E as comunidades têm naquele espaço um espaço sagrado, um espaço que faz parte da sua matriz de formação. Ele não é só imaterial, ele é material. Ou seja, o território das vivências culturais, de formação e vivência e preservação dessas matrizes,
ele se dá para além de espaço fechado. Então, a escola, né, como você falou também, ela precisa abrir as suas portas, ou seja, ela precisa entender que essas matrizes de formação, elas são vivenciadas para além do espaço também da escola, né? O território, né, de formação, ele extrapola o próprio espaço físico da escola, né? Isso é muito importante que você coloca, porque, veja, fora da escola não há salvação. Fora da escola não há conhecimento. Fora da escola, há um grito que vem dos movimentos sociais do campo: escola é mais do que escola. É muito interessante isso. Escola é mais do que escola. O que fizeram os movimentos sociais, movimento sem terra, defendendo a educação do campo, não nos moldes da educação fechada, patrimonializada, mas nos moldes de que seja capaz de entender os valores da luta pela terra, os valores da cultura, do cultivo, os valores de que cultivando a terra nos cultivamos e nos formamos. Ou seja, essa ideia, lembro muito quando eu estava lá na Faculdade de Educação. Os sem terra lutavam para entrar na universidade. E o grito deles era: ocupemos o latifúndio do saber. E a reitora me perguntou: Arroyo, mas eles acham que a universidade é um latifúndio? Pergunta a eles: ocupemos o latifúndio do saber. Ocupemos o latifúndio para participar dos saberes aqui produzidos. Mas ocupemos o patrimônio, o latifúndio do saber para plantar nossos outros saberes, nossas outras culturas, nossas outras identidades, nossas outras matrizes de afirmação e de formação humana. Esta é a grande luta. Os movimentos sociais hoje são os grandes pedagogos. Eu tenho um texto já um pouco antigo, Pedagogias em Movimento. O que temos a aprender dos movimentos sociais? Um texto antigo, mas que tem muita atualidade. E naquela época ainda os movimentos eram um pouco tímidos, mas hoje com essa força que tem todos os movimentos, movimento infanto-juvenil, movimento sem terra, movimento sem teto, movimento também feminista, e feminismo negro, feminismo branco, feminismo das mulheres do campo, feminismo... Ou seja, quando temos toda essa riqueza de sujeitos, de coletivos que lutam pelas suas identidades, pela sua cultura, pelos seus saberes, pelos seus. Aí o patrimônio tem que abrir-se. Aí esta grande questão. Tudo isso cabe no patrimônio, na concepção de patrimônio que nós temos? Não cabe. Então estamos num momento onde desconstruímos a noção de pátria como símbolo da pátria potestas do homem macho branco, ou desconstruímos tudo isso, desconstruímos a própria noção de patrimônio, ou não conseguiremos dar conta da riqueza, da dinâmica, digamos, como você falou, a quantia de plantas e plantações e tudo isso que estão aparecendo por todos lados. Ou seja, a gente pode entender que a educação e a cultura, elas caminham conjuntamente. E o grande desafio é para que o campo da educação e o campo da cultura deixem de ser segregadores, né? É mais do que reconhecer que existem outras culturas, outros patrimônios. É se compreender dentro de outras dinâmicas formadoras, seja Exato. da cultura, patrimônio cultural, seja do próprio campo da educação, né? Então, é mais do que dizer assim, eu reconheço você diferente. É mais do que isso. É compreender essa diferença dentro do campo de direitos, né? E dentro de um campo de outras matrizes e outras formas de conceber o mundo, de viver o mundo e de viver o seu conhecimento, né? As suas matrizes formadoras, né? Exatamente. Isso, eu acho que o que estamos chegando já um pouco à conclusão é que
A grande questão que si colloca oggi para il campo dell'educazione, per il campo della cultura, per il campo dei valori, per il campo del conoscimento, è riconoscere che ha altri soggetti che nunca foram riconosciuti come capaci di produrre conoscimento, di produrre valori, di produrre umanità, perché foram decretados con deficienze originarie di umanità. Foram decretados em estado de natureza, não de cultura, não de humanidade. Ou nós reconhecemos, superamos essa visão colonial que se perpetuou no Império, se perpetuou até na República, ou não avançaremos. Eu acho que isto é fundamental. Ou seja, primeiro ponto, superar a visão ainda colonizadora que decretou os outros em estado de natureza, não de cultura, não de humanidade. Os outros têm mostrado serem sujeitos de cultura, de humanidade, de valores, de identidades. Então, ou avançamos nessa direção, no campo da política, no campo da cultura e do campo da educação, ou estaremos parados, recuando para trás. Mas o segundo ponto que queria destacar, que você me chamou a atenção, é que tudo isso traz. Reconhecer que há outros sujeitos educadores, temos que nos perguntar, mas será que eles não afirmam outras matrizes de humanização, de cultura, de identidades, de valores, de afirmação e de formação humana? Estamos num momento de conflitos de matrizes, de disputas de matrizes, porque estamos num momento de uma pluralidade de matrizes. Que não eram reconhecidas. E porque não eram reconhecidas, não tínhamos condições de ter uma pluralidade de humanos, de vivências humanas, de vivências culturais. Ou seja, reconhecer sujeitos outros de uma pluralidade de saberes, de conhecimentos, de valores, de identidades, de todas essas culturas, exige a pergunta: mas em que matrizes eles se formam? As velhas matrizes, estreitas matrizes, que tivemos até agora não são suficientes. Temos que repensar as matrizes de formação humana, se diversificaram com a diversificação dos próprios sujeitos dessas matrizes de formação humana. Ou seja, o nosso patrimônio é outro, a nossa legislação, ela tem que se adaptar a essa diversidade de matrizes, né? Os nossos processos educativos formais também têm que se adaptar a essa lógica. Ou seja, todo o arcabouço construído de políticas públicas, ele não tem que só reconhecer o outro, ele tem que mudar para recepcionar esse outro, para que esse outros façam parte, né? Isso mesmo. Então, eu queria Mas agora que você falasse um pouco para a gente terminar, já que nós estamos num festival literário, você falasse do seu último livro, que você acabou de lançar, que saiu do forno, chama Vidas Reexistentes, reafirmando outra humanidade na história. Mostra para a gente aí a capa do livro, para que todos conheçam. Aí. É uma obrigado, capa Paulo. bonita, porque ela traz um quadro, né? Que mostra bem. É um quadro do Do Portinari. Portinari, não é Eu, isso? quando eu me coloquei Vidas, porque o livro anterior era Vidas Ameaçadas, não pelo coronavírus, como Walter Benjamin nos fala, os oprimidos vivem em uma constante vida ameaçada. Esse era o livro último que saiu no 19. E agora, um pouco completando essa visão, na contramão seria: mas essas vidas ameaçadas aceitam ser ameaçadas? Se aceitam fora, como estamos discutindo aqui, do campo da cultura, da afirmação cultural, elas resistem. E não coloquei vidas resistentes, vidas retraso existentes. O central é que elas existem, mas existem e se afirmam humanas. Mas se afirmam humanas, como você falava, Michele, no padrão único de humanidade, no padrão único de valores,
no padrão único de cultura, no padrão único de conhecimento, não. Se afirmam humanas em outro padrão de humanidade, reafirmando sua outra humanidade na história. Aqui discuto um ponto que me parece muito importante com tudo isto que estávamos colocando até agora. O padrão de humano, o paradigma de humano que dominou em toda a nossa história, sempre foi um paradigma de humano dual, abissal, sacrificial, apropriado pelo nós, autodecretado síntese do humano, e decretando os outros síntese da inumanidade. Se lembram do grito dos colonizadores? Terra vista! Falou o capitão do navio. E alguém deve ter cutucado para ele. Tem gente atrás da moita. Esta terra é deles. Voltemos para Portugal. Não. Esta terra não é deles porque eles não são humanos. E aí aconteceu algo terrível para toda a nossa história. Decretar os outros povos indígenas, primitivos, depois negros, depois quilombolas, decretá-los trabalhadoras, trabalhadores, decretá-los inumanos, com deficiências originárias de humanidade, em estado, como falei, de natureza, não de humanidade. Isto é Sem terrível. cultura. Sem Sem cultura. cultura. Ou com Em uma estado cultura de natureza, inferior, não de cultura. primitiva. Exato. Então, isto é muito sério, porque tudo isso, esse decretar os outros em estado de natureza, não de cultura, não de humanidade, isso marcou profundamente todos os paradigmas pedagógicos e todos os paradigmas culturais. Isto é terrível. Então, a partir desse momento, só o nós se considera, não porque fez curso ou não fez curso, porque está no Supremo, porque está na, no, no Supremo, ou que está no Congresso. Não, se consideram que são os donos da condição humana. E os outros nem serão nunca reconhecidos como humanos. Então, o que eu coloco neste Os livro? donos da propriedade, os donos do conhecimento, os donos dos saberes e dos valores que são dignos, né, à sociedade, né, a cada indivíduo, e excluem todos os outros. Mas veja, isso é um pouco muito radical, isso que estou querendo chamar a atenção. Por que esse jogar fora os outros como sujeitos de cultura, de conhecimentos, de valores, de propriedade, pois não foram expropriados de suas terras, desses sujeitos? Por que decretados deficientes em humanidade? Isto é, ou seja, parece que não poderão ser sujeitos de direitos humanos os que não são humanos. Eu tenho um texto que está na Uni Chapecó. O humano é viável? É educável? Essa é uma pergunta que nos persegue. Se não são humanos, não são sujeitos de direitos humanos, nem de cultura, nem de terras, nem de vida, nem de, não são sujeitos de nada. Então, o que eu consisto neste livro é dizer: será que essas vidas reexistentes, afirmando sua existência, não reafirmam outra humanidade que lhes foi negada? Não pedem para ser reconhecidos humanos no padrão de humano do nós. Eles afirmam outro padrão de humano, com outra humanidade, outros valores, outros saberes, outras identidades, outra cultura. Esta é a ideia do livro principal. E eu quis colocar aqui, me perguntei, que coletivos humanos seriam o símbolo de todas essas vidas resistentes, reafirmando sua outra humanidade? Os retirantes. E o filho do Portinari nos autorizou colocar um quadro do próprio Portinari, que está aqui, destes homens, mulheres, crianças, retirantes, símbolos de vidas resistentes, reafirmando sua outra humanidade. Desenraizados de seu lugar, desenraizados de suas culturas, culturicídios terríveis, mas vão para outro lugar para se enraizar.
para se afirmar humanos, para se afirmar membros deste país que esperamos seja um pouco, ao menos um pouco, mais humanos. Esperamos que o novo governo tenha condições de desconstruir o Estado de mercado, mas não vai ser fácil. Não vai ser fácil. Não. Nos preparemos. E uma luta, e quando a gente fala, né, muito retomando, né, essa ideia das vivências culturais, né, e tirando um pouco, né, essa lógica do próprio termo patrimônio cultural, né, vamos falar da preservação da diversidade das nossas vivências culturais, a gente tem uma discussão grande, né, entre o patrimônio material e imaterial, essa materialidade, imaterialidade, etc, etc. E como a gente vê que a importância maior dessas vivências culturais estão exatamente na sua capacidade, né, de se ressignificar, na sua capacidade e na sua persistência de serem elementos estruturadores das vivências e dos sentidos de humanos, né? Por cada grupo social que as vivencia, por cada comunidade que as vivencia da sua forma, né? Então, eu acho que a ideia, né, que o livro traz, né, de resistentes, né, também é essa luta, né, pela ressignificação e preservação do direito à vida presente, da sua cultura, que dá sentido àquele coletivo, àquela comunidade, né, e àquela diversidade de vivências culturais que a gente chama de patrimônio cultural, né? Então, eu acho que é importante a gente pensar, e aí você fala muito do lugar de educador, né? Que muitas vezes o patrimônio cultural ele foi entendido como um elemento importante, transversal, dentro da tradicional ação formadora, né, de dentro da escola. E eu acho importante você pontuar que essa lógica ela é excludente não apenas pelo patrimônio cultural que se faz presente dentro dos currículos, mas pela própria lógica de fechar o patrimônio cultural dentro de um currículo ou como um saber para alunos, né, que a princípio não sabem o que é patrimônio cultural, nunca vivenciaram a sua cultura, as suas histórias, os seus valores, as suas matrizes de vida, né? Então, nós estamos aí falando da necessidade de quebrar paradigmas que são muito complexos, porque muitas vezes, quando a gente fala desse tema educação e patrimônio cultural, fica parecendo que nós temos que educar para o patrimônio, ou seja, né, vamos ensinar o que é o patrimônio cultural dentro das escolas. E a gente vê que essa lógica é uma lógica de persistência de um caráter dominador e de apenas um patrimônio, ou de apenas uma matriz cultural de formação humana. E talvez esse seja o maior desafio das matrizes culturais de formação humana, não é isso? Este ponto que você coloca é, veja, o que você nos está sugerindo que não só a educação patrimonial tem que se rever radicalmente, a própria escola tem que se rever radicalmente. Não só como educadora do patrimônio, educadora da pátria, educadora da base nacional comum, mas o que há de mais interessante neste momento é que você está insistindo em que os próprios movimentos sociais, em suas lutas, diríamos, deslocam esses lugares sagrados do patrimônio, da escola, da base nacional, deslocam para as vivências, os saberes, os valores, as identidades que vão construindo, como falávamos antes, na pluralidade de matrizes de sua formação humana. E aí, uma das coisas que eu insisto muito neste livro é que a grande matriz de formação humana, as grandes resistências são por vida.
Vida, primeiro valor humano. Temos dado pouca importância à vida. Vida, primeiro valor humano. Esse problema, me parece, resistir por vida é um persistente viver, é um persistente viver ameaçados. Porque eles estão constantemente ameaçados de não viver, de não comer, de não ter teto, de não ter transporte, de não ter. Não, as disputas deles são fundamentalmente. Que tensionam a educação são disputas por vida, vidas ameaçadas que respondem com vidas resistentes. E aqui eu coloco que a questão da vida é a grande experiência. E você falava muito, Michele, de as experiências vividas. A experiência vivida mais cruel para milhões de crianças que estão na fome, é o que dormem quatro no chão. De manhã, quando a gente sai por aqui, a quantidade de mulheres mais com filhos dormindo em cima de cartões. Isso é terrível. Terrível para a mãe, terrível para os filhos. O outro dia, eu saía por aqui. E uma senhora descendo aí do seu arranha-céus, com duas crianças, uma de cada mão, bem vestidas, bem tratadas, toda essa coisa, bem, ótimo, tem direito. E tinha na calçada duas mães com dois filhos cada uma, segurando e calentando de manhã fria. E as crianças ficavam olhando para essas crianças. E eu acho que fui pouco educado e perguntei: estão assustadas, essas crianças, vendo as outras crianças aí. Qual foi a resposta que me deu? Terão que se acostumar. Esta é a realidade de nossa história, esta é a realidade de nossa política, esta é a realidade dos que dominam a política. Terão que se acostumar, porque isso vai continuar. E não só essas crianças estarão dormindo no relento, sem comida, sem fome, sem abrigo. Mas os filhos dessas crianças vão continuar a mesma coisa, terão que se acostumar. Acho que nós teríamos que ter um pouco de como educadoras, educadores, que significa para uma criança saber-se oprimida? No livro Vidas Ameaçadas, na página 77, eu coloquei um capítulo que já tinha terminado e coloquei vidas, crianças que sabem ser ameaçadas. Quem as ameaça e por quê? E contava a história de crianças que desenharam nas escolas das favelas. Quem as ameaça? São os de cima, dos helicópteros. Como as ameaça? Com bombas. Que tem que fazer quando ameaçadas? Correm para se esconder, até dentro da escola. E ao final, uma criança coloca: somos ameaçados em nossas vidas, com nossos pais, com todos nós, porque pensam que nós, coloca em plural, somos bárbaros. Isto é terrível. Essas crianças têm consciência. Às vezes pensamos, não têm consciência. Têm consciência do Estado que os ameaça, de quem no Estado os ameaça, têm consciência de que ameaças, têm consciência do que se espera e, sobretudo, têm consciência de por que são ameaçadas. Porque pensam que somos bárbaros. Falou a criança. Enfim, educadoras e educadores, tempos de resistir. Eu coloco aqui na página 740, tempos de politização da vida. Nunca a vida foi tão ameaçada. Nunca a vida foi tão politizada. E nunca as vidas de infância foram tão politizadas, porque nunca tão ameaçadas como as vidas de tantas que sofrem, de tantos retirantes, de tantos que dormem na rua, de tantos sem emprego, de tantos sem comida. Valeu, tá? Muito obrigado a você. Muito bem, muito obrigada. Eu acho que são questões que nos instigam muito a pensar qual que é o papel das nossas vivências culturais, da diversidade dessas vivências enquanto matriz de formação e como que a destituição dos direitos aos coletivos e à maioria, né, da população
nos coloca num estado de alerta, né? Que é de perda dessas matrizes, perda desses valores culturais, perda desses símbolos e sentidos que fazem da nossa sociedade uma sociedade rica em relação ao que a gente chama de patrimônio cultural, né? Se a gente segrega e continua pensando na educação e no patrimônio a partir de uma história única, a partir de uma história que não reconhece, né, essa desumanização, ou pior, a luta, né, por se constituírem, né, humanos, né, dentro da sua cultura, das suas vivências, né, esse é o grande desafio que a gente enfrenta. Então, pensar a educação e o patrimônio cultural passa por repensar todo esse caráter formador que a nossa sociedade traz hoje, com toda a parte dura, né, segregadora que ele tem, né? Então, eu acho que é isso. Fica aí, né, todas essas provocações para a gente refletir, né, sobre os desafios que a gente tem em relação à educação e ao patrimônio cultural na nossa sociedade hoje, né? Muito Eu acho que obrigada. podíamos sintetizar aí um pouco na capa do livro, dizer: há outra cultura, há outra história, há outras resistências. E esses são os terríveis. Falamos muito em patrimônio cultural, temos que falar mais em culturicídios. Falamos muito também em formação humana, temos que falar muito, como Paulo Freire falava, em desumanização. A pedagogia só fala em humanizar, humanizar. Mas Paulo nos diz: não há como entender os processos de humanização se não entendemos os processos brutais, terríveis, históricos de desumanização. Enfim, valeu tudo. Que bom, Muito parabéns. obrigada, professor Miguel. E os desafios são muito grandes pela frente. Ah, mas eu tenho esperança de que esse festival ele nos sacoda. É. Ajude, ajude a refletir, né? E já resisti e Isso. insisti. Tá bom. Muito, muito, muito obrigada. Obrigado a vocês. Tchau.